irmão contra mim pecar? Quantas vezes devo perdoar? 70 vezes 7. 70 vezes 7. Jesus falou a pedra. 70 vezes 7. 70 vezes 7. 70 vezes 7. Perdão é para sempre. 70 vezes 7. Em busca de uma luz, que espero saber de Jesus. Se irmão contra mim pecar, quantas vezes devo perdoar? 70 vezes 7. Jesus falou a pedra. 70 vezes 7. 70 vezes 7. 70 vezes 7. Perdão é para sempre. 70 vezes 7. Quantas vezes devemos perdoar? 70 vezes 7. É isso mesmo, devemos perdoar sempre.